Bom dia! Tudo bom? Meu nome é Renata, não sei se todo mundo me conhece. Eu sou monitora do Grupo Expressão de Patinação, patino há 23 anos, acho que é isso, não, 24 anos. Sou bailarina clássica formada, sou médica, cirurgiã. E conversando um pouquinho com a Bru, ela pediu para eu falar para vocês um pouquinho de port de bras. O que, que é isso? É porte de braço, né? Como que a gente deve colocar os braços. Muitas vezes a gente acaba, tanto na patinação, no, na ginástica, no próprio balé, a gente acaba esquecendo que o braço é uma continuação do nosso corpo, né? A gente acaba muito preocupada em fazer os passos certos, as viradas, fazer uma cruzada bem feita, um swing, alguma coisa assim. Estender a perna, às vezes nem se preocupa tanto, né? Mas a gente acaba muito preocupado na parte de baixo, principalmente na patinação, que tem os patins, já tem que ter um equilíbrio e tudo, e a gente acaba esquecendo da cintura para cima, braços, cabeça, carão, né? Que são coisas muito importantes, que fazem parte da parte artística também, né? Nosso esporte é patinação artística. Então, a gente tem que, não pode esquecer dos braços. Um braço, ele tem que ser alongado. No balé clássico, por exemplo, existem várias posições clássicas do braço, né? De a gente colocar, existe primeira posição, segunda posição, terceira baixa, terceira alta, quarta posição e quinta posição. Isso tudo são posições que a gente acaba usando para fazer giros, para fazer tudo no balé. Claro que existe entre uma e outra como que a gente vai colocar os braços. Na patinação, a gente também tem como que a gente vai se comportar antes de fazer um salto, como que a gente vai saltar. Finalização, importantíssimo, não é? Faz o salto mais lindo do mundo, faz 3 voltas num salto e termina assim. Não, né? Tem que terminar mostrando que tá terminando, que tá fazendo bonito, que tá feliz. O braço, ele também ajuda a alongar, vai fazer um avião, faz um avião bonito, vai fazer um carrinho, não adianta ficar assim pra fazer o carrinho. Faz direitinho. Então, são coisas que a gente às vezes acaba esquecendo, né? Os braços. E acaba deixando esteticamente mais feio e complicando o nosso trabalho. Acaba ficando mais difícil. Se eu vou saltar e meu braço vem pra cá, eu não vou conseguir girar pro lado certo, né? Então, a gente tem que pensar, a gente não pode esquecer do braço. E isso não adianta, ah, não, deixa o braço lá, depois na hora da apresentação, na hora da competição, eu vou fazer e vai sair. Não, não vai sair. Tem que treinar sempre com o braço. Ai, mas eu não aguento mais o pessoal falando, o professor, ele fala o tempo inteiro que tem que fazer braço, não aguento mais, não vou fazer, vou só fazer mais ou menos. Não, tem que fazer, gente, certo? Então, continuando rapidinho, o braço, ele é muito importante. E é muito importante que a gente mantenha, que a gente se acostume com isso, que a gente torne mais fácil. Porque, ah, não adianta eu passar meu dia inteiro assim, encolhida, e daí chega lá na hora, ah, não, agora eu me transformo, agora o meu braço é maravilhoso. Não, todos os dias a gente tem que tá sentado, tá na sala de aula, tá com postura. Não adianta sentar assim na cadeira, né? Senta bonitinho. Vai fazer qualquer coisa, vai escovar os dentes com postura. Então, sempre que a gente tentar, porque o braço, ele é uma continuação do nosso ombro. Se a gente tá com o ombro bonitinho, o braço, ele fica mais fácil. A nossa força, não adianta eu dar força na mão, o movimento não vai sair. Do mesmo jeito que se eu der a força aqui no ombro e vou levando o braço, ele vai sair mais delicado. Mesmo que eu tenha que fazer um movimento forte, o movimento tem que sair daqui do ombro, pra tudo, certo? Então, não adianta eu estar com o braço lá bem estendidinho, bonitinho, mas o ombro tá assim. Também não adianta. Então, é tudo uma continuação. A gente tem que lembrar da cintura pra cima. E não adianta eu fazer tudo isso, tá aqui linda, e a cabeça tá pro chão. Então, é tudo uma continuação. Tudo a gente tem que pensar em crescer. Pensa que tem um fiozinho de cabelo aqui preso lá no teto, certo? Que vai nos levar lá pra cima. E não adianta também a gente fazer tudo bonitinho, tá numa coreografia forte, tá numa música que é um tango forte e a gente tá assim, suave. Não adianta, a gente tem que interpretar, a gente tem que saber o que a gente tá dançando. Na hora que for escolher uma música, se o professor escolher, pergunta, pede ajuda para ver, ah, o que eu tenho que fazer nessa música? Se vocês mesmos escolherem, pensa, lembra o que é, ah, vou fazer uma coreografia da Elsa do Frozen. Tem que saber o que tá fazendo, tem que fazer com emoção, né?
Então é isso, gente, por enquanto, por hoje. É isso, um pouquinho de braços, um pouquinho da postura da cintura para cima, né? Como é que a gente deve fazer? Cuidem, treinem em casa agora, aproveitar a quarentena, estão em casa. Não adianta sentar no sofá toda de mau jeito, senta bonitinha. No início vai dar uma dorzinha nas costas, mas isso tudo é treinamento. A gente vai, quanto mais a gente fica assim, quanto mais a gente fica com postura, mais fácil vai sair depois na hora que tá patinando, na hora que tá fazendo ginástica, na hora que tá caminhando na rua. Vocês vão ser outras pessoas fazendo isso, certo, gente? Então era isso, um beijão. Aproveitem aí em casa para treinar bastante, para quando voltar a gente voltar com tudo. E é isso.